Máquinas de lavar roupa. É isso aí, galera. Vocês que estão precisando resolver problema com a sua máquina, estou aqui concluindo esse vídeo. Não deu para fazer no vídeo anterior tudo, então agora nesse vídeo eu quero mostrar. O que eu puder fazer, vou fazer aqui, pessoal. Eu estava explicando, mas a minha câmera não aguentava continuar. Quando a máquina faz isso aqui, ó, se coloca ali e observa que quando está lavando faz um crrr, crrr. Olha aqui, ó. Vê? Deixa eu ver para mostrar para vocês. Um pouquinho menos, assim, ó. Quando o seu lavador está lavando desse jeito, ainda tem um jeito. Primeira coisa que você vai fazer, ela tem essa porca aqui, ó. Você vai, de preferência, apertar uma volta e meia ou duas voltas nessa porca, tá? Uma voltinha e meia ou duas voltinhas. Usa uma chave 13 milímetros, faz isso aqui, uma volta e meia. O que é uma volta e meia? Ó, olha onde é que tá a posição. Saiu daqui, vai até ali de volta, ó. Até ali, tá? Não afirmou, não apertou, mais meia. Onde dá meia? Meia vai ser reto para baixo, tá? Aqui, ó. Deu uma volta e meia, certo? Tudo bem. Resolveu? Não, não resolveu. Continua fazendo crrr, crrr. Então vamos lá. Quando tá lavando, tá? Não quando tá batendo, não quando tá centrifugando, é quando tá batendo, lavando, tá? Tira, tá? Agora pega uma chave de fenda, se as suas unhas são frágeis, a minha consegue tirar. Mas tem pessoas que têm as mãos mais sensíveis, né? Principalmente as mulheres, né? As unhas quebram. Ou tem homens também que têm a mão mais sensível que a minha. Me criei no pesado, trabalhando sempre em lavoura, roça, lavrando, roçando, cortando. Então, a gente já quebrou todas as unhas, todas elas se criou de volta e até que funciona bem. Elas ficam mais grossas, parece. Bom, aí, tirou isso, tudo bem. Eu estou falando agora agora é exclusivo, Brastemp Consul, tá? Não tem nada a ver aqui com o Electrolux, nesse modelo não, tá, pessoal? De preferência vai sempre Consul. Pode valer para algumas Electrolux, mas não é exclusivo, tá? Exclusivo vai sempre Consul. Vamos lá. Aperta um pouquinho aqui. Aperta a outra perninha aqui, tem duas, né? Duas de cada lado. Aqui embaixo tem outra, tá? Você tem que apertar esse dentinho aqui, ó. Porque tem umas máquinas que esse dentinho é enjoadinho de tirar, gente. Não sei porquê, mas eles endurecem, né? Fica ressecado. Aí eu vou ter que usar até duas chaves. Eu acho que com duas chaves eu tiro, ó. Vou apertar com uma aqui e vou ter que forçar um pouquinho aqui, ó. Gente, na Consul é sempre ruim de tirar isso aqui. Já na Electrolux, na Brastemp é mais fácil, tá? Olha aí, bem durinho, bem ruimzinho mesmo. Isso aí tá ressecado, tá? Tirei, esses dois saíram, um saiu, dois saiu, agora vamos ver se é a terceira aqui, ó. Dá para tirar isso aqui sem desmontar a máquina, tá, pessoal? Não é necessário você desmontar a máquina para tirar essa pecinha, tá? Não é preciso não. Tira por baixo da máquina, aqui deita embaixo da máquina e tira, olha aqui, ó. Tirei, agora saiu o kit inteiro, tá? Presta atenção se você não tem prática, se você é novo na arte, não tem muita experiência, se você não é um técnico ainda, é um principiante, é um curioso, alguém que está aprendendo, né? Meu carinho, minha amizade, meu respeito, porque eu trabalho 30 e poucos anos com isso aí, então eu amo ver vocês trabalhar com máquinas e gosto de ajudar. Bom, vamos lá. Tirou, não resolveu dando as voltas, nem apertando, nem afrouxando, então tá. Tirou isso aqui, se tem essa mola, tá? Nada a ver com a mola, tá? A mola não é o problema, nem dá problema. Tudo bem. Você vai tirar daqui de dentro essas peças aqui, ó. Tira. Primeira consideração que você vai fazer. Olha a largura que tem que dar isso aqui. Mais ou menos, olha isso aqui, ó. Esse friso aqui, tá? Ele tem uma largura de mais ou menos uns 3 milímetros. Isso é bem fino, 3 milímetros. É bem fino. O que eu vou mostrar para vocês com uma largura dessa? Vamos considerar. É um pouquinho mais fino que a grossura de uma chave aqui no meio da chave, tá? De uma chave 13, não uma chave grande, tá? É um pouco mais fino que isso aqui. Isso aqui dá uns 4,5 mm, 5 mm. E aqui dá uns
3, tá? É estreito. Vamos calcular quantas grossuras de uma unha? Vamos ver, 1, 2, 3, 4, 5, 6 unhas mais ou menos. 6 unhas, a largura de 6 unhas, uma em cima da outra, tá? Então mais ou menos você teve uma noção da grossura disso ali, a medida. Olha, ele é mais ou menos a grossura da porca ali, da parte da orelha da porca, né? Mas ainda é mais grosso que a porca. Então tá. Já que nada mede certo aqui, o que que nós vamos fazer? Você olha se ele está largo, tá? Largo, uns 4 ou 5 milímetros de largura, 3 no mínimo, tá? Se ele estiver com a largurinha razoável, tá? Mais ou menos boa, o que que você vai considerar? Que essa peça não está estragada. Agora, se ela estiver fina, igual uma faca aqui, ó, muito fina, igual uma faca, ela fica tão fina que chega a virar uma pele, assim, se empurra para cá, ela entorta. É tão fraquinha. Se você vê que ela está muito fininha, então você pode condenar essa peça, tá? E dizer que não presta mais. Tudo bem, mas se ela não tiver, porque isso acontece muito, tá? Por isso que eu estou explicando para vocês. Se ela não tiver gasta, tiver certinha, tiver larga, tiver grossa aqui, então daí você pega e tira esse cabinho aqui, ó. Também sai, olha a posição dele, não põe a virada, assim não vai funcionar, tá? É lombada com lombada, tem uns ressaltezinhos aqui, ó. 3 ressaltezinhos, ó, uma lombadinha. Você olha se porventura essa peça também não perdeu esses dentinhos aqui, ó. Ela tem uns dentinhos, ó. Olha o dentinho dela. Dá uns 5 milímetros ou 6 milímetros de altura esse dentinho. Entendeu? Ó, a virada dessa aqui é mais ou menos a grossura dessa outra aqui, ó. As duas são quase igual, ó. Tá? Então você calcula, se tiver alguma muito fina, porque não presta. Então, se esses dentinhos aqui não estão gastados, porque você também pode gastar. Já peguei máquina sem esses dentinhos, tá? Se esse dentinho tiver gastado, você vai trocar. Vai colocar outra peça dessa aqui, tá? Mas isso aqui é tão barato que você compra o kitzinho completo. Essa aqui dificilmente vai estar gastada, mas já vi problemas que aconteceu com isso aqui, gente. Tá? Muitos problemas já vi acontecer com isso aqui. Então máquinas tem muita maneira de dar problema, gente. Muitas formas de dar problema em máquinas, tem muitas formas. Eu já vi de tudo em máquina, nesses 30 e poucos anos, tá? Então você trocou, se caso você vê que é isso, acreditou que é isso o problema, uma dessas duas peças, ou a terceira, que seja qualquer uma que tenha um defeito, ou se quebrar esses dentinhos, talvez não fica segurando também, né? Se quebrar esse dentinho para não segurar. Se você suspeitou, encontrou, detectou aqui, pode me mandar uma mensagem no WhatsApp se você é inscrito no meu canal. Conheça também meu canal Minha Casa é a Estrada. Se inscreva lá no canal Minha Casa é a Estrada, dá um alô para nós, tá? E se você já é inscrito em algum dos meus canais, canal Detector Máquinas, canal Artes Máquinas, canal Cursos Grátis, canal Minha Casa é a Estrada, você pode mandar no WhatsApp. Vou deixar na descrição do vídeo meu WhatsApp, você pergunta lá e eu te tiro a dúvida, beleza? Não cobro nada por isso, se você é inscrito no meu canal já está sendo uma benção para mim. E se inscreva, compartilhe e seja mais um amigo com a gente, tá? Tudo bem, mas se você achou que essa uma peça estragada ou até duas, meu amigo, minha amiga, você que conserta máquinas, isso é baratinho. Compra o kitzinho inteiro, assim, ó, compra inteiro. Se tiver até essa mola para botar junto, fala para eles, ó, eu quero esse kitzinho completo, tá? Da Consul, da Brastemp. Leva junto na loja e compra isso aqui, vem amarradinho assim o kitzinho. Vem as 4 peças, a mola, esse copinho e essa bracinho aqui, ó. Tá? Parece uma raquete, né? Não parece aquele negocinho de jogar... Ah, não sei o que joga lá, que eu acho que é... Não lembro o nome daquele jogo, tá bom? Aquele que o Guga jogava, né? Aquele que o Guga jogava. Não lembro o nome daquele jogo que o Guga jogava. Tênis. Ah, agora eu lembrei, jogava tênis, jogador de tênis. Foi o melhor do Brasil, né? Então tá, compra todo esse kitzinho, tá? Se tu vê que tem uma ou duas peças estragadas aqui, compra o kitzinho completo, é baratinho, tudo plástico, só tem uma molinha aqui. Isso é uns 20 pila, tá? Então, meus amigos, mais umas dicas ficaram aí para vocês. Muito obrigado por conhecer o meu trabalho, obrigado aí por acompanhar, pela paciência de vocês por assistir meus vídeos todo cheio de enrolação e nem muito bem gravado, porque não sou profissional em gravar, faço o que posso e peço que vocês conheçam o canal Minha Casa é a Estrada. Se inscreva lá hoje mesmo.
Conheça lá, você vai gostar do canal Minha Casa é a Estrada. E também tem o canal Cursos Grátis, tem o canal Artes Máquinas e tem o canal Artes Detector Máquinas. Gente, muito obrigado e até o próximo vídeo. Agora eu vou montar o negócio aqui, porque vocês vão dizer, poxa, meu cara tirou isso aqui, ele vai montar, que vai fazer aquilo lá. Vou montar. E quando alguém não encontrar na sua cidade as peças, pessoal, se você é inscrito no meu canal e porventura não encontrar as peças na sua cidade, entra em contato comigo. Muitas vezes eu ajudo vocês aí, eu mando aí pelo correio. Às vezes não tem na sua cidade, às vezes você está com uma máquina boa lá, mas não encontra as peças. Aí fala comigo que eu ainda tenho muita peça de máquina. De repente nós combinamos aí, eu mando para você pelo correio, você paga lá um valorzinho das peças, eu faço um preço bem camarada, né? Eu faço um preço bom mesmo para vocês, tá? Só que muitas peças, como eu estou dizendo, muitas é usada e muitas não é usada. É máquina que eu desmonto, que eu já desmontei mais de 300 máquinas. Então eu vou guardando peças para um dia que alguém precisar. Às vezes você precisa de uma peça e não encontra exatamente essa na sua cidade. Se você é meu amigo, se você está inscrito nos meus canais, peça aí um link de todos os meus canais que eu mando para você, gente. Eu mando um link de todos os meus canais, o nome de todos eles são, na verdade, a gente tem o canal Artes Máquinas, que é o maior, tem o canal Detector Máquinas e tem o canal Cursos Grátis Máquinas de Lavar Ruiz. E temos o canal Minha Casa é a Estrada, que é o canal mais pequeno, que precisa de vocês, muito, muito, muito. E temos o canal Tudo de Rose, ou seja, Tudo de Casa, é o canal de receitas que a minha esposa faz. Se vocês quiserem encontrar aí os canais nossos, pede aí no WhatsApp, falou, amigo, manda aí um link de um vídeo de cada canal, que eu para mim achar todos os canais, ou o nome de cada canal, né? Beleza, galera? Então tá aí mais um vídeo, mais umas dicas. Isso vai favorecer a vida de muita gente. Olha aqui, ó, tem que ficar assim, ó, para lavar, ó, prontinho, ó, para lavar. E quando vai para torcer, ela vai puxar aqui, ó, puxa lá e daí fica duro, ó, daí roda tudo, ó, roda tudo, tá? Então é assim. Muito obrigado. Até o próximo vídeo. Que Deus abençoe vocês. Se inscreva no canal, compartilhe. E eu vou agradecer em nome de Jesus, tá bom? Tchau, amigos.